3 meio descendo. O game é uma chance. Yes. Não fui tchanca. Não fui tchanca, passou na box. Ai, mano. Yes. Olha pra aqui, Julio. Yeah. Fuck you. I know you want this for taking que letrinha, né? É, bar subindo e morrendo descendo. A vida é eu? Drop da rede aqui, ó. Dá pra passar direto. Nós junta, problema de montão. Era isso, eu tô. Vou mandar um body spin de suíte subindo e um teu whip descendo. É, pediu? A única trama é da renda. O vinho vermelho. Bater de noso com o irmão, passando. Tamo jogando de fato. Sua boca é um rap pra. Mesmo frio, ela me quer sem toca. A dança é uma corrida, vamos chegar junto. Depois ela mesmo decide. Sono, e eu não vou tentar não, hein? Vai não, Juninho? Vai lá, você vai tentar, Matheus. Acho que eu vou. Doze bar aqui na guia. Errei. Dá um side na guia aqui. Espero que sou um side whips. Era foco. Você atenta barra de quina. O meu melhor estilo de life. Na conta manipulation, um beijo, um Thiago Life. Na. Se sente quando aperta a minha mão. Os câmeras são sem ruído. Pique do flash ou no apetite do cash. O ritmo é sem faia, yes. Mas secreto que o nosso pai. Pintada na base, mas eu senti que o vagabundo fala muito, ele chora, ele aguenta o pique. Nasce que não foi. Drop na renda ali, ó. Dá na no Porsche. Yo. Cam got businesses. When it's done, Cam don't be with me. Like Cam never go with a car. Cam always on. Aí, sai, mano. É, 180 bar, health cap 3,5, fake body spin. Porta, porta! Fuck you. Bebê! It's about that cheese, then I'm about it. I'll be stacking up. Got no time for niggas hating low. We backing up. Keep that clean. Engraçado, Susan. Make it crazy. Goes messed up. They go slide. You try to play me since you yeah. Young rich nigga smoking weed. Well, 180 whip subindo aqui. Aí, Zé, Juninho foi desclassificado. 180 whip, rocker bar. Quê? Agora, 70 no rei da esquina. Vai, fala de novo. 70 no rei da esquina. Eu vou pedir um nose downside de suíte aqui, futidinho. Pode.
Aí, peraí, não pensei ainda. 180 whip, fake bar. Aí, ele 180 bar, half cab whip. Dezessete tendo a rede de novo. Como é que o game tá? O game tá Sinina Nega, Juninta de BI, Moraes, Liga. Vitor Amaral. Esses caras tá os. É. 180 barra Health Capital Whip. Truck descendo a pirâmide. Manual whip. Esse cara é um maldito, cara. Tenta não render o pano ali, ó. Get up, Nichols, I'm the king of bongo, baby. I'm the king of bongo. Esse dia aí, você vai judiar do menino ou não? Manual 180 bar no caixote. Peraí, falei. 180 não render drop. Você vai acertar? Tá? Aqui pra você, Juninho. Cedorita barra, half cab whip. A mesma? Atirando. Nose pra downside. Nada. Nose downside Kinekin, pá. Chama. Novo. Aí, Vitor, o que você fala desse tempo no hidropônio ali? É um prazer, Felipe. Pega um bike na minha mão e é isso que eu preciso. Nose downside. Se tenta no render drop. Você viu como é meu problema? Quantas vezes já cheguei no fim da festa? Tô na nega, tô na nega. Nose pra dar um side na quina. Você vai, Juninho? O quê? Winner. Meu Deus. Então, é nós, ganhou o game. Agora você tá correndo direito pra nós. Tia.